Fala aí galera, beleza? Estar aqui, vindos a mais um vídeo. Dessa vez, galera, estamos com a quinta temporada dos vídeos na Chácara Assombrada. Exatamente, eu tô aqui com todos os moleques. Aqui é o Sota, o Matheus aqui, né? O Matheus, o Cristiano, né? E a gente tá chegando na chácara e olha o que a gente já encontrou aqui, mano. Salve, galera. Olha isso. Mano, o bagulho tá muito recente, Ítalo, na moral, velho. Tá muito recente, acabaram de ter uma taça aqui, ó. Uma macumba, olha esse negócio, mano. Pesadão, galera, na moral. Tem Tem onde? Nossa, vixe, mano. Mano, galera, eu nunca tinha visto aquilo ali daquele jeito, mano. Tá muito like no canal de todo mundo. Olha isso aqui, galera. Salve aí, galera. Pesadão, galera. Pesadão. Chegamos aqui. Putz. Mano. Cheguei. Mano, tá onde isso aqui dá, velho? A gente chegou na chácara. Olha isso aqui. Olha isso. Caraca, velho. Eu acabei de passar aqui, mano. Nossa, eu vou passo. Você tá estourando? Do quê? De passo, velho. Olha essa merda, mano. De passo, mano. Oi, tô. Que graça, mano. Vai morte logo, pode ser. Você fechou? Eu acabei de fechar essa merda. Mano, esse negócio mudou muito, velho. É, que não tinha essa passagem. Não tinha. A sauna. Caraca. Tinha muita coisa diferente. Tem, mano. Nossa, você tá louco. Seguinte, eu vou mostrar pra galera uma foto. Ah, aqui tá mais igual, mano. Só tem menos aranha, né? Porque antes tinha muita aranha aqui, galera. Na moral. Galera, que nostalgia, velho. Que nostalgia, mano. O fantasma ainda tá aqui, ó. Nunca sai dessa merda. Nossa, verdade, mano. É um fantasma, ó. Tem um fantasma aqui, mano. E faz, ó. Mano, canto. Desde o começo. Galera, vamos por aqui. Mano, tá muito diferente, galera. Na moral, muito diferente. Vocês não têm ideia, velho. Tá muito diferente. Nossa, que susto, meu. Foi mal, velho. Ô! Que isso? A porta da sala fechou. Ninguém tá mexendo aqui, galera. Mano, tá muito. Onde foi isso? Você que tava aqui, Léo? Não, mano, eu virei pra cá. Léo, tô falando sério. Eu virei pra cá, mano. Eu virei de costa. Galera, só lembrando, deixa eu deixar claro no canal de todo mundo. A gente não consegue dentro da casa porque tá interditado, tá fechado, né? Porque o que aconteceu? Veio antes umas pessoas aqui e acabou acontecendo alguns acidentes que ninguém sabe explicar dentro da casa. E a casa foi fechada. Depois eu mostro pra vocês, tá o cadeado em tudo. A gente não consegue entrar dentro da casa. E né? Tá com suspeita de ser assassinato, mano. Na moral. Não sei se você escutou os caras falando lá, mano. Os guardinhos. Olha o vidro ainda quebrado daquela vez, hein? Corvo, né? Tem muito corvo, era assim, né? Não nesse nível. Eu vi ele lá na área da churrasqueira pra gente dar uma olhada. Pô, que merda é essa? Da onde veio esse barulho? Da onde veio esse barulho? Isso aqui. Sim. Da onde veio esse barulho? Eu vi tipo alguém passando aqui, mano. Na onde? Aqui. Aí, aí, aí. Abriu de novo aqui, mano. Tá abrindo sozinho o bagulho, velho. Ninguém tá relando. Mano, todo mundo tá longe desse negócio. Você vê, ó. É real. O que tá acontecendo aqui? Parece que alguém tá aqui em cima. Subiu aqui em cima, mano. A gente vai passar, vamos levar. Eu também não, mano. Esse barato é novo, mano. Não tinha isso aí, não. Na moral, mano. Ô, gente, que foi? Eu fui lá, mano. Não tinha nada, velho. Não tinha. Não, lá não. Ó. Não chega, mano. Mas mano, tá todo mundo aqui. Tá. Vocês viram? Tá todo mundo aqui, mano. Vai estar na visão de todo mundo, mano. Cuidado, Ito, cuidado, mano. Tem que cuidar com essa atrás. Que merda é essa? Tá forçando, é um bicho dali, ó.
Que merda é essa? Tem uma cadeira, mano. Mano, colocar minha cadeira aqui atrás, é. Como assim, mano? Tem alguém aqui. Tem alguém aqui colocando. Mano, impossível, Vitor. Pra querer trancar a gente. Impossível, mano. É. Solta! Que isso, velho? O que aconteceu? Puxaram você, mano. Vamos lá. Que isso, mano? Machucou? Mano, tem merda aqui, velho. Puxaram ele, mano. Pra dentro da sala, velho. Você é louco, velho. Mano, na moral, vamos... Sai, mano. Deixa a porta constada. Mano, tô escutando muito barulho estranho aqui, velho. Fica quieto, fica todo mundo quieto. Caramba, olha. Tá todo mundo aqui, aqui, ó. Pera. Mano. Você pegou. Óbvio. Eu tô gravando todo mundo, cara. Tem alguém aí, velho. Tem alguém aí, velho. Tem alguém ali, velho. Será que alguém da casa quer usar a gente, mano? Mano, é possível. Tentou atacar o sol ali dentro do bagulho. Não tem como, mano. Mano, eu vou falar que é feio isso aqui. Tomara que a gente não perde as gravações. Eu pus gravando o negócio ali, deixa eu parar. Mano, tá zoado, velho. Tá zoado, tá pesado aqui. Pera. Olha, de novo aquela cadeira. De novo a cadeira aqui, mano. Mano, mas não tem como, velho. Olha aqui, querendo trancar de lado. Não fez barulho, mano. Não fez barulho. Que sacanagem, velho. Nem barulho de mano, passo. Não é possível ter alguém aqui, velho. Não é possível, na moral. Eu tô com medo de sair daqui, mano. Onde a gente tava? Porque já tava andando. Caraca, velho. Nossa. Eita, mano. Ai, caralho. Que merda deu? A cadeira caiu sozinha. Trancaram aqui no filme. Mano, eu consegui pôr. Não, mano. Eu falei ali abrir. Mano, meu flash tá parando toda hora, essa bosta. Foi ao banheiro e fechar a porta, mano. Que merda é essa, velho? Que merda é essa? O som ligou sozinho. Deixa eu pegar mais na perna. Ítalo, cuidado, mano. Não vai... O que tá acontecendo? Ítalo, Ítalo. Mano, vai sozinho, mano. Fechar o banheiro, mano. Mano, certeza que não tem nada aqui, tio. Mano, tá muito estranho, tio. Olha isso aqui, galera. Mano, esse lugar é muito bizarro, tio. Ai, caralho! Abre essa merda! Abre aqui! Abre aqui, velho. Mano! Abre aqui! Abre essa merda! Abre... De novo a sala, mano? Mano, fechou a gente ali dentro. Parou de gravar de novo. Olha aqui. Parou de gravar de novo. Aqui. Mano, não dá, não. Tá muito pior do que antes, Ítalo, isso daqui, mano. De novo essa merda. Isso aqui tá muito pior, mano. Tem alguma coisa aqui, mano. Tem alguma energia mano, negativa aqui. Mano, eu tô cortando toda hora. Vamos sair daqui, mano. Mano, o ruim é pra onde que a gente vai, mano. Não tem como, velho. A gente... Sabe onde tá querendo ir? Ah. Sabe onde tem um túmulo? A gente vê se tem alguma coisa lá no túmulo. Porque a gente errou a... Puta, mano. Mano, eu peguei... Não, tá todo mundo vendo. Tá todo mundo vendo que ninguém, não tem ninguém mano, aqui, gente. Tá tudo... E a minha dá pra pegar um monte de gente, galera. Cada um pode entregar aqui de todo mundo aí, vê, mano. Vamos sair. Tá todo mundo aqui, velho. Não tem mais ninguém, mano. Eu vou terminar esse vídeo aqui. Mano, vai dar ruim. A gente tem que sair daqui. Não terminar, vamos tentar no próximo vídeo lá no túmulo. Beleza. Galera, basicamente é isso, mano. Não fica tão longe. Não, não vou ficar não, mano. Olha, melhor terminar todos juntos. Tem que ir todo mundo. Pode falar. Enfim, galera. A gente vai voltar aqui, né? A gente vai continuar aqui gravando. Já aconteceu muita coisa estranha, tá saindo o canal de todo mundo essa série pra quem tá assistindo o vídeo, né? Tá... Já tem muita coisa estranha acontecendo, velho. E o bom é que agora, tipo, cada um vai ter sua visão, tá ligado? Cada um tem uma visão. E a gente voltou aqui na chácara porque vocês pediram muito, então deixa muito like no canal. Puta. Mano, que merda. Para. Ah, o Dunga, eu não vi! Bem, então. O Dunga, mano. Abre a porta, mano! Não, não, não! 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 Ai, meu Deus! E aí, gente? Ítalo! Caralho, não tá abrindo, mano! Não tá abrindo! Não tá abrindo, velho! E agora, mano? Mano, o que tá passando? Tenta abrir a porta, velho. Não dá, mano. Mano, tá arrastando os dois, eu acho, não, mano. Não dá. Ó, abriu um pouquinho.
Ítalo! Ô, Ítalo! Ô, Ítalo! Quem você matou?